Olá, família luso-brasileira! E aí, tudo bem? Mais um programa Assim é Portugal. O programa de hoje está sendo realizado aqui no Rio de Janeiro, no Arouca Barra Clube, onde está acontecendo o seu 44º aniversário de fundação, sendo comemorado em grande estilo. Também no dia de hoje, tomando posse a nova diretoria do Arouca Barra Clube. Desde já, os nossos parabéns à nova diretoria do Arouca Barra Clube, que está se incorporando a alguns ex-diretores e permanecendo o nosso grande amigo, jovem empresário, jovem luso-brasileiro, Marcelo Brandão, na sua presidência. Mas o programa do Arouca Barra Clube vai ficar para a próxima semana, onde estaremos focalizando também a Arouca. Hoje você vai assistir uma linda reportagem da Pascuela em Portugal, em Vila Verde, no distrito de Braga. A convite do presidente da Junta de Freguesia de Origem São Miguel, um abraço a toda a família Meirelles, ao Antônio Meirelles, ao José Meirelles e o meu grande amigo Mário Meirelles, empresários de destaque em Portugal e no Brasil. No programa de hoje, a grande presença do Padre Antônio Maria com a sua mensagem de fé. Você terá o Canário com o seu novo trabalho que nós trouxemos agora de Portugal. A notícia, o esporte, tudo isso aqui no programa Assim é Portugal, que está no ar. Comercial Beirão da Serra, importadora de produtos portugueses. Comercial Beirão da Serra, mais uma década fornecendo no atacado produtos de alta qualidade a supermercados, delicatesses, restaurantes e padarias. Vinhos chileno, argentino, italiano e portugueses Dudão, Alentejo, Douro, Minho, Porto, espumantes, biscoitos, azeite, bacalhau, pescados ultracongelados. Solicite um vendedor. Ligue pro Beirão, pá! O coração bate no ritmo da vida. Do coração tiramos o que temos de melhor para oferecer a quem amamos. No coração guardamos os grandes momentos de nossa trajetória, as boas recordações de emoções e de vitórias. Para quem valoriza o que é feito com o coração, Santa Mônica Centro Educacional. Para quem quer alcançar resultados expressivos de evolução, Santa Mônica Centro Educacional. Esporte, oferecimento Opa Lux, na Rua dos Lustres, iluminando noite e dia. Salve está cada vez mais perto de permanecer na luz. O atacante argentino de 20 anos, que atualmente pertence ao Atlético de Madrid, está sendo negociado pelo clube espanhol e o Benfica mantém as conversas com o clube. O Benfica apresentou na última semana na luz os seus novos uniformes para a próxima época. A nova camisa benfiquista faz uma homenagem ao passado do clube, na conquista dos títulos europeus no início dos anos 60. Após o término da Libertadores, o Benfica iniciou a busca pelo jogador Danilo, atualmente no Santos. O cabeça de área de 19 anos já estava nos planos do clube, que apenas esperava o término da competição internacional. Mais de 30 anos de experiência na área de iluminação e reconhecida como uma das melhores do ramo. Qualidade, bom gosto, requinte, preço competitivo e profissionais qualificados prontos para ajudar na iluminação residencial e comercial. Opa Lux, iluminando noite e dia. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue pro Beirão, pá! E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. E saindo da base, que é a cidade do Porto, percorrendo a autoestrada que liga o Porto até a Espanha, vamos entrar em Vila Verde e depois a freguesia de Origem de São Miguel e acompanhar a tradicional Pascuela deste lugar. Música.
estamos agora fazendo pagamento de 4,70 € na entrada de Vila Verde. Viemos do porto, começamos a autoestrada no porto e aqui estamos a pagar os quilômetros percorridos. Nota rejeitada. Ah, começou. Rejeitou a minha nota. Retire documento. Obrigada e boa viagem. Vamos ver se está certo. 4,15 € certinho. Tiramos o ticket e vamos a caminho de Vila Verde, na quinta do amigo Mário Meirelles. Assim é Portugal. Estão me avisando aqui o vermelhinho. Avisando. Estão ouvindo esse barulhinho? É o cinto. Nossa Senhora do Minho, havia nessa vestida. Nossa Senhora do Minho, havia nessa vestida. Veste de lá e de linho, a nossa mãe tão querida. Veste de lá e de linho, a nossa mãe tão querida. Duas espigas de milho seguras na tua mão. Duas espigas de milho seguras na tua mão. Nossa Senhora do Minho, abençoa o nosso pão. Nossa Senhora do Minho, abençoa o nosso pão. Thank you.
nosso reino, divino Pai adorado. Porque é vontade divina, porque é vontade divina, que nossa luz da verdade, na terra como no céu, seja feita a vossa vontade. Nosso de cada dia, nós vos pedimos, bom Pai, vosso santo alimento a estes filhos hoje dai. Perdoai nossas ofensas, perdoai nossas ofensas e o mal por nós cometido, assim como nós perdoamos quem nos tem ofendido. Livrai-nos de todo mal, livrai-nos de todo mal, feito ao corpo e ao coração. Guiai-nos e não nos deixeis cair em qualquer tentação. Para todo sempre, amém, Pai da nossa salvação. O que que representa esse momento para o Sr. Presidente? Sobretudo representa a preservação de uma tradição já muito secular. Vila Verde é uma terra onde a tradição se preserva, onde as pessoas gostam de continuar com hábitos antigos, e a Páscoa é uma dessas tradições que, tendo já muitos séculos, continua bem viva na memória das pessoas que de ano para ano fazem uma festa com os amigos. E ele não nos ouça, presidente. Ele em todas as casas vai comendo uma coisinha, vai bebendo vinzinho. Qualquer coisa sempre. Ele vai conseguir chegar na sua? Vai que ele tem fogo de gato. Então vamos lá. Comercial Beirão da Serra, importadora de produtos portugueses. Comercial Beirão da Serra, mais uma década fornecendo no atacado produtos de alta qualidade a supermercados, delicatesses, restaurantes e padarias. Vinhos chileno, argentino, italiano e portugueses Dudão, Alentejo, Douro, Minho, Porto, espumantes, biscoitos, azeite, bacalhau, pescados ultracongelados. Solicite um vendedor. Ligue pro Beirão, pá! Vai a Portugal? Aproveite, passe por Viseu e visite a Clutch. Lindas lojas de moda feminina nos dois shoppings da cidade. Na Clutch, você encontra bolsas, chapéus, sandálias e acessórios. Tudo do seu jeito. Em Viseu, a elegância tem lugar certo. Clutch, a moda feminina do seu jeito. Um minuto em Portugal. Oferecimento Aquafresh, água mineral de qualidade. E Clutch, em Viseu, a moda feminina do seu jeito. Pedro Passos Coelho foi na última semana empossado primeiro-ministro do 19º governo constitucional pelo presidente da República, Aníbal Cavaco Silva. A posse aconteceu durante uma cerimônia no Palácio da Ajuda, em Lisboa. O novo primeiro-ministro pediu a paciência dos portugueses e avisou que não vai falhar no novo cargo. O verão começou em Portugal na última terça-feira, dia 21 de junho, com temperaturas no país entre os 22 e os 30 graus Celsius. Segundo o Instituto de Meteorologia, as temperaturas máximas no verão podem passar dos 40 graus. Francisco Louçã considera que Portugal está sendo empurrado para sair do euro, mas defende que o país deve resistir, porque as consequências dessa retirada seriam terríveis. Segundo Louçã, o país sofreria uma desvalorização de 30% na moeda e a inflação poderia disparar. Que
quer água mineral direto da fonte? Mais lucro vendendo produtos de qualidade incomparável? Aquafresh, moderna infraestrutura, satisfazendo os mais exigentes consumidores e revendedores. Aquafresh, pedidos 2423-3627. A Rede Economia tem o compromisso de oferecer produtos fresquinhos e de ótimas procedências, levando para sua mesa a qualidade que você merece. Com ações diferenciadas como Operação Limpa Estoque, Rede Economia Urgente e Liquidação Gigante, procuramos reduzir ainda mais os preços. É a Rede Economia sempre preocupada com a sua família. Tem sempre uma loja da Rede Economia pertinho de você. Rede Economia, tudo pra você economizar. Na ilha, quem reina mais é a Majestosa. Confeitaria, padaria, lanchonete e mini mercado. No seu dia a dia e datas marcantes, a Majestosa é completa. Pães, doces, salgados, petiscos, tortas, bolos e produtos portugueses. Possível saída de João Moutinho do Futebol Clube do Porto para o Chelsea pode render ao Sporting. Isto porque o clube tem um contrato de solidariedade com a FIFA pela formação do jogador. A negociação pode render ao Sporting 9 milhões de euros, mais de 20 milhões de reais. Santiago Arias já chegou a Lisboa e oficializou seu novo contrato com o Sporting. O jovem defesa colombiano chegou ao clube de Alvalade a custo zero e deve formalizar um contrato de 5 temporadas. Yannick, um dos destaques do Sporting na temporada, segue com a sua situação indefinida no clube. O Sporting ainda não chegou a um acordo com o jogador pela sua renovação, mas o atacante já declarou que no ano que vem quer estar no Sporting. Na ilha, quem reina mais é a Majestosa. Confeitaria, padaria, lanchonete e mini mercado. No seu dia a dia e datas marcantes, a Majestosa é completa. Pães, doces, salgados, petiscos, tortas, bolos e produtos portugueses. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue pro Beirão, pá! E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. Não esqueça de espalhar para todo mundo que você conhece o sucesso do nosso programa. Eu tenho ouvido, eu tenho lido e-mails, eu tenho andado na rua, aqui no Arouca Barra Clube, as pessoas e o número cada vez é maior, dizendo que estão assistindo o nosso programa pela primeira vez. Continue despertando no seu familiar, no seu amigo, que ele descubra também o nosso programa. Eles poderão assistir o nosso programa na internet em www.assimeportugal.com.br ou ainda através do YouTube, Facebook, todas as redes sociais. O programa Assim é Portugal está sendo visto em todo o mundo. Hoje, nós nos encontramos aqui no Salão Nobre do Arouca Barra Clube, onde está sendo realizada a sessão solene pelo 44º aniversário desta instituição e a posse da nova diretoria. Você ficará sabendo de tudo o que aconteceu nesta noite no próximo programa. Enquanto isso, continuamos assistindo à tradição da Pascuela em Portugal. Lá em Vila Verde, o beija-cruz, a confraternização, a gastronomia, a fidalguia, o bom receber do português. Venha comigo, assim é Portugal. Estamos aqui na casa do seu Abel, que parece que foi a primeira casa que o padre veio dizer. Sim, sim. É sempre a tradição. Sempre a primeira. O programa Assim é Portugal continua aqui nessa festa comemorativa em alusão à Páscoa em Vila Verde. E colhendo depoimentos de imigrantes, de personalidades
que fazem parte aqui de Vila Verde, Júlia Fernandes. Nós estamos aí a bater as portas da alta temporada, do turismo verdadeiro. O que a senhora vereadora teria para apresentar de novidade e o que teria para os turistas virem visitar Vila Verde? Vila Verde é uma terra verde, como o seu próprio nome diz, com muitos cursos de água, banhada por rios, praias fluviais muito bonitas, tem montanha, tem um património histórico e um património imaterial muito valioso, tem os famosos lenços de namorados, que é, digamos, que o nosso grande ícone cultural, que nós podemos visitar na Aliança Artesanal que os produz. São mensagens de amor, são mensagens de paz, de fraternidade, entre as pessoas, não é visto só entre o homem e a mulher, mas entre as pessoas. Mas Vila Verde, além da paisagem, que de facto é bonita e é do seu património, tem uma excelente gastronomia, para quem gosta da boa comida. O pessoal de Vila Verde, alegre, bem disposto, feliz, a receber bem quem cá vem. É um povo muito afável, é um povo que gosta de facto de ser prestável e de receber muito bem quem nos visita. Parabéns, você se comunica muito bem. Muito Vila Verde ganha muito com uma vereadora que trabalha e que, principalmente pelo que a gente pode sentir, trabalha com muito amor, com muito amor. Sentimento. Verdade. Parabéns e que os brasileiros e portugueses possam vir a Portugal e visitar Vila Verde. Pela sua beleza e pela sua gente, como você, por exemplo. Muito obrigada, são obviamente bem-vindos e serão com certeza muito bem recebidos. Assim é Portugal. Assim é Portugal. Umas couvezinhas, umas couvinhas, como eles dizem, abaixo das ramadas e ao fundo laranjas. É uma fartura nas freguesias de Vila Verde, em Portugal. E o programa Assim é Portugal continua aqui nessa festa maravilhosa com o senhor João Lobo, que é o presidente da Assembleia Municipal de Vila Verde. De Vila Verde. O que que o senhor tem a dizer para o nosso público brasileiro, português e os vilaverdenses que estão lá no Brasil, sobre o que nós presenciamos hoje aqui? É, para nós é uma festa de grande significado, de grande relevo, visto que, aliás, julgo que única no mundo, visto que é a única região, o único país, onde, e sobretudo na zona mais norte do país, onde as cruzes, acompanhadas de um séquito, percorrem casa a casa e levam, portanto, Cristo crucificado para abençoar as casas e, ao mesmo tempo, para rememorarem o significado do Renascimento, que é o significado maior da Páscoa. Renascimento da espiritualidade, renascimento do culto e esse culto ancestral que nós aqui, felizmente, prosseguimos e de que muito nos orgulhamos. A Vila Verde festeja muito intensamente este dia, que para nós tem esse significado muito intenso e que eu gostaria que os nossos irmãos brasileiros compartilhassem connosco. E saúdo-vos, a vós, a todos os brasileiros, saúdo a vossa presença entre nós e que transportem para o grande país que é o Brasil, nosso irmão, enfim, o significado, um cheiro da nossa verdura, um cheiro da nossa alma, que a nossa alma é também é feita de cores, deste Minho verdejante e deste concelho que está no coração do Minho e que também pulsa em todo o lado. Assim é Portugal, vamos continuar andando aqui por Vila Verde. Estamos aqui nessa festa comemorativa à Páscoa em Vila Verde
o engenheiro José Manuel Fernandes. Que significado tem a Páscoa para si e para os imigrantes portugueses? Eu sou um cristão, portanto a Páscoa é sempre um momento de ressurreição, de recomeçar, um momento de esperança. Num momento de dificuldades como aquele que vivemos, em que a globalização está bem presente, em que há muitos desafios a vencer, como as alterações climáticas, o aumento da população, o combate à pobreza. Num momento destes, é importante nunca se perder a esperança, nunca perdermos a fé e também sermos solidários. E a Páscoa é um momento de esperança. É um momento em que nos podemos revigorar, reganhar forças, e mesmo não sendo cristão, eu sou cristão, mas para aqueles que não são cristãos, a mensagem é toda ela uma mensagem de paz. No Minho, concretamente, este é também um momento de confraternização, um momento de encontro e de reencontro com os amigos e, portanto, para além do espírito cristão, há aqui também valores como a amizade, como a solidariedade e como a fraternidade que estão aqui bem presentes, assim como a nossa identidade, a nossa alma minhota está aqui bem presente. Mais uma casa, né? Estamos mais uma casa. E o padre marchando, comandando, não pode parar. Temos mais 78 casas ainda. Falta 78. Assim é Portugal. Venha comigo. O coração bate no ritmo da vida. Do coração tiramos o que temos de melhor para oferecer a quem amamos. No coração guardamos os grandes momentos de nossa trajetória, as boas recordações de emoções e de vitórias. Para quem valoriza o que é feito com o coração, Santa Mônica Centro Educacional. Para quem quer alcançar resultados expressivos de evolução, Santa Mônica Centro Educacional. Viajar um sonho bom, doce magia, viajar ao lado de quem você confia. A Galtur Turismo é a melhor companhia. Segurança, conforto e lazer. A Galtur Turismo faz tudo por você. Na terra, no ar, cruzando o mar. A Galtur vai te levar. De norte a sul, viajar é na Galtur. Ramar Diesel Mó estoque em peças e acessórios para caminhões e ônibus Mercedes-Benz e Volkswagen. Na Ramar você compra, vende, troca e reforma cabines, motores e caminhões com equipe qualificada. Ramar Diesel, o campeão do Rio. Técnico André Vilas Boas é o novo treinador do Chelsea. Vilas Boas pediu demissão do comando do Porto e teve que pagar uma multa de 15 milhões de euros, cerca de 35 milhões de reais. Logo após a saída de Vilas Boas, o Futebol Clube do Porto informou que Vítor Pereira é o novo técnico dos campeões nacionais. Após a saída repentina de Vilas Boas para o Chelsea, Pinto da Costa optou por promover o técnico adjunto. O Porto está fazendo de tudo para manter o atacante Radamel Falcão nos Dragões. O atacante agora é alvo do Chelsea. Vilas Boas, agora técnico do clube, tem a sua contratação como prioridade. Ramar Diesel Mó estoque em peças e acessórios para caminhões e ônibus Mercedes-Benz e Volkswagen. Na Ramar você compra, vende, troca e reforma cabines, motores e caminhões com equipe qualificada. Ramar Diesel, o campeão do Rio. Quer água mineral direto da fonte? Mais lucro vendendo produtos de qualidade incomparável? Aquafresh, moderna infraestrutura satisfazendo os mais exigentes consumidores e revendedores. Aquafresh, pedidos 2423-3627.
Um Minuto em Portugal. Oferecimento Aqua Fresh, água mineral de qualidade. E Clutch, em Viseu, a moda feminina do seu jeito. A Câmara de Gaia está projetando a construção de um túnel rodoviário mergulhado nas águas do Douro para ligar a Praia dos Lavadores, em Gaia, à zona do Castelo da Foz do Porto. A obra custará 54 milhões de euros, quase 125 milhões de reais. Aconteceu na última semana o São João em Portugal. Milhares de pessoas percorreram as ruas do centro do Porto com seus martelos de plástico e manjericos. Na Praça da Ribeira, vários balões foram soltos. À meia-noite, junto à Ponte Dom Luís e ao Rio Douro, o tradicional show de fogos de artifício. O presidente da República prometeu ao novo governo a sua cooperação ativa, mas alertou que, apesar da maioria que o sustenta, a gravidade da situação e a dimensão dos sacrifícios impõe a procura de consensos partidários. Aníbal Cavaco Silva fez o discurso na tomada de posse do novo governo e do primeiro-ministro Passos Coelho. Vai a Portugal! Aproveite, passe por Viseu e visite a Clutch. Lindas lojas de moda feminina nos dois shoppings da cidade. Na Clutch, você encontra bolsas, chapéus, sandálias e acessórios. Tudo do seu jeito. Em Viseu, a elegância tem lugar certo. Clutch, a moda feminina do seu jeito. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue pro Beirão, pá! E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. E nós continuamos apresentando programas inéditos realizados em mais uma temporada em Portugal. Queremos agradecer a Galtur Turismo, a Europa Mundo, a Rentra Drive. A todos vocês o nosso muito obrigado e também a Vitalcard, o seu seguro viagem. Não esqueça, na hora de você viajar, de consultar e pedir estes produtos. Falando em Europa Mundo, você não pode perder nos nossos programas ainda cidades lindas que nós fomos visitar juntamente com a excursão da Europa Mundo. Coimbra, Lagos, Faro, Lisboa, Fátima, entre muitos outros lugares. Albufeira. São programas imperdíveis. Aguarde. Enquanto não chega, vamos continuar na região do Minho. Vamos continuar na terra do bom vinho verde, seja tinto, seja branco, e muitas malguinhas de vinho estiveram lá, muitas coisinhas gostosas que o minhoto sabe fazer e também sabe receber. Vamos voltar até Vila Verde, a freguesia de Ouriz de São Miguel. E agora chegamos aqui na casa do seu Mário Meirelles, onde será o Beija-Cruz neste momento. Venha conosco. Meu sobrinho estava no Brasil, isso aí? Morava comigo, morou comigo muitos anos, e veio aqui a Portugal. Vou a Portugal, vejo uma moça lá e tal, casava, não sei o que e tal. Eu indiquei essa menina aqui. Nada! Você, irmão do Santo Antônio Casamento! Não fala não, que eu também indiquei a tua! Também indiquei a tua! Aí? É o Santo Antônio Casamento! É irmão do Santo Antônio Casamento! Aí eu falei, olha, vai lá, aproveita, fala com o fulano, que é a pessoa ideal pra você! E deu tudo certo! Deu tudo certo! E esse aqui também, igual! Arrumei aqui, pessoal! Eu falei, fala com o fulano, que é ideal! E tá certo! Seu João Castro, a importância da manutenção das bandas em Portugal? A importância é para mantermos a tradição que há, não é? para as grandes romarias que há em Portugal, e tentarmos manter sempre as tradições que há de bonito aqui na nossa região. Não é? Banda musical de Vila Verde. Você já está há quantos anos? Estou há poucos.
cerca de um ano na banda, mas a aprender as tomães. A banda também é uma grande família. A banda é uma grande família? Sim, e andamos sempre todos juntos, fazemos muitas apresentações, nós gostamos muito. Quantos dias de ensaio por semana? E há de vez em quando na banda, aos sábados, quartas, à noite. Eu estava admirando a vocês, a todas as vossas colegas e colegas, tá bom? E que vocês continuem fazendo esse trabalho belíssimo, tá bem? Obrigada. Assim é Portugal. Assim é Portugal. Brindando a Páscoa na casa do nosso querido Mário Meirelles. O que significa esse momento para o senhor? É um momento de recordação da passagem de Cristo pelo mundo e que aqui nesta freguesia, principalmente aqui esta família Meirelles, mantém a tradição junto de todos os irmãos, os sobrinhos, netos, quer dizer, está aqui toda a gente em família, em amizade, a comemorar, portanto, a Páscoa, a ressurreição de Jesus Cristo. Muito obrigado e assim é Portugal. Viva Portugal e viva o Brasil! Vocês já viveram no Brasil? Sim, sim. Quantos anos? 50. Vocês nasceram aqui em Vila Verde? Sim. E agora voltaram a viver cá? Sim. E o que vocês acham da Páscoa nestas pequenas freguesias? É uma tradição antiga que todo ano se repete, junta a família, amigos, e é muito bonita essa festa aqui, principalmente no Minho. Apesar de não ser do Minho, ser de Viseu, admiro muito as festas aqui. A senhora é de cá mesmo? Sou de Vila Verde. Tem saudade do Brasil? Não pode chorar. Pronto, vamos passar. O que você acha? Ainda tem família lá? Sim, sim, tem uma irmã chamada Glória. Eu mando um beijo muito grande para ela. Sinto muita paixão pelo Brasil, apesar de eu ser portuguesa, mas meu coração está no Brasil. Assim é Portugal, matando saudades dos parentes do Brasil e aqui de Vila Verde, em Portugal. Vamos que a festa continua. Sr. Avelino, sim. Parabéns por essa festa. Parabéns por o senhor conseguir, em um dia, juntar tantas famílias. Parabéns por o senhor manter esta tradição. Parabéns por o senhor levar para os quatro cantos do mundo, não só através do nosso programa na TV no Rio de Janeiro, mas através da internet, que a gente entra no mundo inteiro, a saudade. Mesmo daqueles que não são de cá, sentirem a emoção de vivenciar esse trabalho que o senhor proporcionou aqui na sua junta de freguesia. E principalmente aqueles que nasceram em Vila Verde e mais especificamente aqui. Sim, é uma festa que a gente já traz isto há muitos anos e quer conseguir que ela vá sempre em frente. Porque é um ajuntamento de amigos, de família. Como o senhor acabou de presenciar e ver, junta-se aqui. Hoje não é um dia muito especial, porque tem chovido, como o senhor tem visto, mas quando é um dia mesmo de sol bonito, isto é um espetáculo. É de a gente, outro dia, querer fazer outra festa igual. Fica, toda a gente fica emocionada, porque aqui é a razão da gente levar isto para a Páscoa, que é o domingo, 8 dias à frente do dia de Páscoa, porque é um dia mais especial para nós aqui. Juntamos as famílias todas, juntámos os amigos, começou a ver, juntámos aqui o Presidente da Câmara, o ex-Presidente da Câmara, o Deputado Europeu, o Presidente da Assembleia Municipal de Vila Verde e alguns vereadores, alguns funcionários da Câmara Municipal de Vila Verde, profissionalmente arquitetos, porque é uma tradição que já vem de muito tempo e a gente tem grandes amigos e a gente faz por estimá-los e sempre acompanhá-los, estar ao lado deles e eles ao nosso lado também. E essa festa é a tradição que temos, é esta. E seguir com ela para a frente. Que é o que a mim preocupa, é não haver continuidade. E eu estou a fazer isto mais para que as coisas. Porque eu já venho a ajudar esta festa há uma série de anos.
e somos quase sempre os mesmos, tá? Porque o povo, são festas que não ficam baratas, a gente vai fazendo sempre o menos que possa para não gastar muito, mas entre uma série de grupos, um grupo que há aqui e amigos, vai-se fazer uma festa mais ou menos razoável, como o senhor acabou de ver. Sensacional. E já agora, aproveite, nós estamos aí à porta do verão, das férias, que as pessoas venham conhecer Vila Verde, mais especificamente a sua junta de freguesia, e diga a data da próxima festa que vai haver cá. É no segundo domingo de agosto, convívio da freguesia, para imigrantes e famílias e toda a gente da freguesia. É missa campal e almoço de convívio para toda a gente da freguesia. E da parte de tarde recebemos amigos. Mais uma vez, muito obrigado por tudo, muito obrigado por ser amigo da comunidade portuguesa do Rio de Janeiro, do Brasil, através do Mário Meirelles, do Antônio Meirelles, do José Meirelles, essa família Meirelles que vimos aqui. Além do prestígio que vocês têm, as pessoas sentem carinho por vocês. Muito obrigado, por vocês levarem alegria para esse povo todo. Muito obrigado. Nós é que agradecemos a vossa comparência aqui, que leva-nos a nossa freguesia e o nosso conselho ao mundo inteiro. E é isso que nós queremos, divulgar a nossa terra. Assim é Portugal, diretamente de Vila Verde. Assim é Portugal, diretamente de Vila Verde, da freguesia da Ouriço São Miguel. Comercial Beirão da Serra, importadora de produtos portugueses. Comercial Beirão da Serra, mais uma década fornecendo no atacado produtos de alta qualidade a supermercados, delicatesses, restaurantes e padarias. Vinhos chileno, argentino, italiano e portugueses Dudão, Alentejo, Douro, Minho, Porto, espumantes, biscoitos, azeite, bacalhau, pescados ultracongelados. Solicite um vendedor. Ligue pro Beirão, pá! O coração bate no ritmo da vida. Do coração tiramos o que temos de melhor para oferecer a quem amamos. No coração guardamos os grandes momentos de nossa trajetória, as boas recordações de emoções e de vitórias. Para quem valoriza o que é feito com o coração, Santa Mônica Centro Educacional. Para quem quer alcançar resultados expressivos de evolução, Santa Mônica Centro Educacional. Conheça os serviços do Escritório de Contabilidade, Advocacia, Imobiliária e Seguros Santo Antônio e acabe com a sua dor de cabeça. Legalização, administração de firmas e empresas. Hexa, tranquilidade, confiança e segurança. Nuno Gomes pode ser jogador do Braga. Após o término do contrato com o Benfica, o atacante, além do Braga, tem outras duas propostas de clubes europeus. Nuno Gomes já avisou que a prioridade é permanecer em Portugal. A revolução na equipe do Braga com a saída de vários jogadores não parece assustar ninguém do Braga. Em seus últimos dias de férias, Hugo Viana, um dos principais jogadores do clube, mostrou confiança na nova temporada. O Meia espera um ano melhor do que o que passou. O defesa direito Dani renovou o contrato com o Braga por mais uma temporada. Formado no Braga, Dani, de 21 anos, esteve emprestado ao Estrela do Amadora e na última temporada ao Vizela. Esta temporada, o jogador deverá ser emprestado ao Covilhã. Saboreie as delícias das padarias europeias e conheça a especialidade, pães puros, recheados e pizzas com massa de arroz. Pão do Ri também é o maior distribuidor da Ilha da Doceria de Norma. Rua Jaime Perdigão, 448, Ilha do Governador. Vai a Portugal?
Aproveite, passe por Viseu e visite a Clutch. Lindas lojas de moda feminina nos dois shoppings da cidade. Na Clutch, você encontra bolsas, chapéus, sandálias e acessórios. Tudo do seu jeito. Em Viseu, a elegância tem lugar certo. Clutch, a moda feminina do seu jeito. Um minuto em Portugal. Oferecimento Aquafresh, água mineral de qualidade. E Clutch, em Viseu, a moda feminina do seu jeito. Especialistas anunciaram esta semana que após estudos a dengue pode chegar a Portugal. A circulação de pessoas cada vez maior e as viagens dos portugueses e brasileiros podem trazer a doença. O estudo lembrou que o vírus da dengue já existe na Ilha da Madeira e que a viagem de barco Portimão-Funchal pode trazer o mosquito a Portugal continental. Assunção Esteves foi eleita presidente da Assembleia da República. A ex-juíza do Tribunal Constitucional e ex-eurodeputada foi a indicação proposta por Pedro Passos Coelho. Assunção Esteves é a primeira mulher a presidir a Assembleia da República. A ex-juíza obteve 186 dos 230 votos possíveis. Quer água mineral direto da fonte? Mais lucro vendendo produtos de qualidade incomparável? Aquafresh! Moderna infraestrutura satisfazendo os mais exigentes consumidores e revendedores. Aquafresh! Pedidos 2423-3627. Tia Maluca por Natureza. Venha brindar as belezas naturais da nossa região no restaurante Tia Maluca. Assim é Portugal. Oferecimento Comercial Beirão da Serra. Ligue pro Beirão, pá. E Santa Mônica Centro Educacional, formando cidadãos para um mundo melhor. Você já comprou o seu pacote para visitar Portugal agora nas suas férias? A Europa? Não se esqueça, Galtur Turismo é a sua agência de viagens. Há mais de 38 anos a serviço do turismo mundial. Seja pelo Brasil, seja por toda a Europa, seja pelo mundo, Galtur sempre ao seu lado. Ligue Galtur, Carioca Shopping, 3688-2249. Na Barra da Tijuca, 3649-2249. Um mundo de opções em um só lugar. Galtur. E agora, para abençoar todo este trabalho, o Padre Antônio Maria com a sua mensagem de fé. Gente de fé, gente que dá espaço, como você, Zé Carlos, no seu programa, para as coisas de Deus. Parabéns, meu irmão. Mais uma vez, parabéns e obrigado. Obrigado a vocês também, Fraga e Barcelos, advogados associados, que patrocinam este momento. Ô, gente boa, sejam bons advogados, eu sei que vocês são. Continuem, eu sei que vocês têm fé. Eu sei que vocês rezam, eu sei que Jesus é o grande juiz na vida de vocês e tudo que vocês decidem, eu sei que é em nome de Jesus. Eu até quero contar aqui uma coisa curiosa. Outro dia, uma pessoa conversou com um de vocês, eu sei que sim, e disse assim: o senhor é advogado? Sou. Eu escutei dizer que falou com um que é meu sobrinho, né? Diz: eu sei que o senhor é tio. É sobrinho do padre Antônio Maria. Então eu acredito no senhor, viu? Eu quero que o senhor me atenda aí no seu escritório, assim, assim, assim. Ela acha que, sendo sobrinho do padre, vai ser um bom advogado. Ora, eu quero sim que meu sobrinho seja um bom advogado. Eu quero que Fraga e Barcelos sejam bons advogados.
mas eu acredito que sejam, porque a palavra de Deus é para eles a fonte. A Bíblia, olha, a Bíblia que está aqui é a fonte da sabedoria desses queridos irmãos nossos. Eu estou falando tudo isso não é para engrandecer ao Fraga e Barcelos Advogados Associados, não. É para dizer a mim mesmo e a você, meu irmão e minha irmã, que aqui é que tem que estar a fonte. Nós celebramos há poucos dias o quê? A festa de São João, com fogueira, com folguedos, não é? Lá no Nordeste, então, é um festão. É lindo festejar os santos. Mas quem foi São João? Foi só o primo de Jesus, o Batista? Não. Foi um homem como nós todos, mas um homem que fez da palavra de Deus a fonte da sua vida. E isso é que é importante. E hoje eu quero só salientar uma frase do Evangelho de hoje, que me toca profundamente o meu coração e que me fez fundar as Irmãs Filhas de Maria Serva dos Pequeninos e a Associação Novo Caminho. É. Sabe qual é a frase? É esta do Evangelho que diz: hoje, todo aquele que der, ainda que seja somente um copo de água fresca, a um destes pequeninos, porque é meu discípulo, em verdade eu vos digo, não perderá a sua recompensa. E dia 31 do mês que vem, lá na Casa Viseu, na Vila da Penha, nós estaremos com um grande almoço, onde a renda será para as obras do Novo Caminho. É um jeito de você dar o seu copinho de água fresca a um pequenino. E vai haver vinho lá também, bacalhau, com toda certeza. Eu vou cantar e vai ser uma festa muito linda. A festa daqueles que acreditam ainda no amor, que querem fazer o bem. Todos vocês estão convidados, viu, meus irmãos e minhas irmãs? E não esqueçam, a palavra de Jesus hoje para nós é essa: quem der um copo de água fresca a um desses pequeninos, por ser meu discípulo, terá sua recompensa, porque é a mim que está fazendo, disse Jesus. Que Ele te recompense, que Ele te abençoe, que Ele abençoe a todos da sua família e aqueles que mais necessitam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até domingo que vem. O Padre Antônio Maria estará conosco no próximo dia 31 de julho na Casa de Viseu. Você é nosso convidado. Não deixe de estar nesta festa beneficente. O nosso programa vai ficando por aqui, prometendo voltar na próxima semana, falando sobre essa festa no Arouca Barra Clube, mostrando a Arouca para todos vocês. Agora, o sucesso do Canário, ele que é do Minho, a grande revelação dos últimos anos na música folclórica portuguesa. A todos vocês, ótima semana, saúde e paz. Tchau. Eu tinha um belo carrinho que eu guiava tão contente. Descuidei-me um bocadinho, desfilo num acidente. Fiquei triste para morrer, eu até meti a dó. Minha namorada, ao saber, para não me ver sofrer, emprestou-me o seu popó. Ai, eu meto a primeira, o popó da namorada. Eu meto a segunda, o popó da namorada. Meto a terceira e a quarta, e até meto a marcha atrás. No popó da namorada, eu assapo a todo o gás. No popó da namorada, eu assapo a todo o gás. Eu meto a primeira, no popó da namorada. Eu meto a segunda, no popó da namorada. Meto a terceira e a quarta, e até meto a marcha atrás. No popó da namorada, eu assapo a todo o gás. No popó da namorada, eu assapo a todo o gás. Ei, vamos lá. Eu sou Paulinho, a moda do Rio. Vamos lá. Oh, oh, dona Lili. Olha lá o seu popó, hein? Olha lá! Que popó bem equipado, com airbags e piscina, tubo de escape alargado e abre a parte de cima. Eu não pude recusar tal oferta à minha amada, que eu gosto de acelerar e agora é sempre a safar no popó da namorada.
medo a primeira. O popô é namorado. Eu medo a segunda. O popô é namorado. Medo a terceira e a quarta. E até medo a marcha atrás. No popô da namorada, eu assapo a todo gás. No popô da namorada, eu assapo a todo gás. Eu medo a primeira. No popô da namorada. Eu medo a segunda. No popô da namorada. Medo a terceira e a quarta. E até medo a marcha atrás. No popô da namorada, eu assapo a todo gás. Não, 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 não. Eu assava a jurada. Força, eu puder ouvir. Isto é uma festa da rua. Olha lá. Que popó maravilhoso. Meu amor me deu para andar. De traseira e é jeitoso. Até d'águas de sapar. Gasto com qual aquecer. Mas para mim não é nada. Ai, dá-me tanto prazer. Eu adoro abastecer. O popó da namorada. Ai, eu meto a primeira. O popó da namorada. Eu meto a segunda. O popó da namorada. Meto a terceira e a quarta. Eu até meto a marcha atrás. No popó da namorada. Eu assapo a todo gás. No popó da namorada. Eu assapo a todo gás. Eu meto a primeira. No popó da namorada. Eu meto a segunda. No popó da namorada. Meto a terceira e a quarta. Eu até meto a marcha atrás. No popó da namorada. Eu assapo a todo gás. No popó da namorada. Ora aí vai! Muito obrigado!